dor que traz a terra outra luz de amor, bondade, justiça e paz. Em Belém, há tempos atrás, nascia o divino menino Jesus. Belém, Belém, Jesus menino nasceu em Belém. Mensagem da fé, amor e bondade, o sino anuncia lá na matriz. Noite alegre, a noite Jesus trouxe à terra novo amanhã, para a humanidade a doutrina cristã, a razão do memorável dia, Natal. Dia de alegria, de festa e oração, dia da mais alta confraternização, que se faz entre a família universal. Noite feliz, criança no berço, inocente, sorri sonhando com o presente que espera ganhar do Papai Noel. Tão sublimes são os pensamentos seus, crianças que estão mais perto de Deus, refletindo a imagem dos anjos do céu. Noite feliz, noite de ornamentações, os fiéis se elevam em orações. Que Deus ilumine a nossa gente, inspirando o homem de riqueza, saber que o filho da pobreza também sonha com um presente. Pedidos se elevam ao Pai Celestial. Seja o congraçamento deste Natal o eterno abraço de fraternidade. Que seja o raiar de um ano novo, mais humano e mais justo para o povo, na coexistência da paz para a humanidade.